Olá pessoal, olá meus irmãos queridos, povo de Deus, meus amigos, bom dia, boa tarde, boa noite, graça e paz do Senhor Jesus. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal Louvor e Viagens. Eu estou aqui na cidade de Serra Talhada, Pernambuco, ao lado do Museu do Cangaço. E eu vou estar adentrando lá dentro do museu para fazer algumas imagens para a gente assistir depois. Para quem não me conhece, está chegando hoje aí neste abençoado canal, eu sou o irmão Rosseires. E se você não é inscrito e chegou hoje aí neste momento, ou está chegando agora e gostou dos conteúdos, esteja se inscrevendo, compartilhando os vídeos do irmão Rosseires, postando seu comentário, interagindo com o canal do irmão Rosseires. Vamos adentrar lá dentro do museu para nós ver alguma coisa. Eu gosto dessas coisas antigas, viu, meus irmãos? É bom demais, hein? Vamos lá. Então, Bia, é Bia, né? É Beatriz, né? É. Obrigado. Nada. Era o meu sonho, era conhecer a Pedra do Reino, que eu acabei de vir de lá, e o Museu do Cangaço. E hoje eu estou realizando o meu sonho. Obrigado, Bia. Tem alguma coisa, algum utensílio, algum objeto do cangaço aí, tem, Bia? Tem. Você pode mostrar pra gente? Posso. Vamos lá, Bia, fazer esse favor pra mim. E tu vai ficar famosa. Já dá um alô pro canal aí. Alô, qual é o nome do canal? É Louvor e Viagem. Canal Louvor e Viagem. Pronto. Do irmão Rossi. Alô. Obrigado, Bia. O que você tem pra mostrar aqui que é do cangaço mesmo? Bom, a gente... Do cangaço. Ah. Aqui tem um formato que vai ter só que vai ser sigla. Certo. Né? E a gente vai ter alguns utensílios mesmo, assim, aqui, ó. Tem outro aqui que pertence ao que vai ser Isabelê, né? Os documentos, essa faca, aqui tem várias fotografias. Isso é uma faca ou é um punhal, Bia? Não, punhal é aquele bem maior. Isso aqui é já uma faca, já é uma daquela época, né, Bia? Isso, punhal já é isso aqui. Ah. Que é também conhecido como lambedeira. Esse maior, grandão. Esse maior, sim. Caramba, Bia, parece uma espada, Bia. Isso. Poxa. Ô, Bia, e essas armas aqui? Essas armas são do cangaço ou é da época? São só da época. Tá. Eles são da época, outros doações e outros réplicas. Eu conheço algumas dessas armas aqui, viu, Bia? Nós chamamos essa de Nazarina. Essa nós chamamos lá no Piauí de bate-bucha. Esse aqui nós chamamos de rifle papa amarelo. Papa amarelo? Papa amarelo a gente chama já que é um encheste. Ah. Já, que tá na outra sala. E essas armas aqui, Bia? É a garrucha? Eu não sei te dizer. Não sei. Eu só sei que a gente tem aqui no museu a papa amarelo, que tá na outra sala, que pertenceu a cangaceiro. Oh, demorou, Bia. Então vamos lá mostrar, Bia. Olha o calibre grosso aí, feito de madeira. É. Casamento só madeira. Esse é da época não, né? Isso aqui é da época, viu? Não, isso aí é uma réplica. É uma réplica. Foto. Ah, Bia. Sim, o que tem mais aqui, Bia? Aqui tem dois óculos, uma camisa que pertence ao Senhor Pereira. O Senhor Pereira foi o homem que comandou o Lampião. Quando o Lampião entrou no cangaço, ele entrou no grupo de Senhor Pereira. Correto. Aqui tem um óculos, né? Que pertence ao cangaceiro Juriti, o óculos. Esse que está aqui do ao lado desse... Isso, Juriti é esse que está ao lado de Lampião. Correto. Aí essa arma amadeirada pertenceu ao cangaceiro Juriti. E essa aqui, de preto, pertenceu ao cangaceiro Gasolina. Correto. Ô, Bia, tô inteligente, hein, Bia? Parabéns. Ô, Bia, e essa arma pequena parecendo uma pistola? Ela, né? Ela é a Browning. Né, que a gente chama. Correto. É um modelo 1910, que era também utilizado no cangaço. Mais velha do que eu. Mais velha do que eu, viu, Bia, essa arma. É. O senhor trabalha aqui no museu? Não, eu sou daqui de Serra Talhada. Eu não sei se você filmou lá na feira. Ah, o senhor me viu lá na feira? Você viu a lojinha lá na feira, você estava filmando lá? Sim, eu estava filmando lá. Muito bem, um prazer. Eu sou o Elias, sou daqui de Serra Talhada. É o senhor Elias de Serra Talhada. Obrigado, senhor Elias. Minha família inteira de São Paulo, meu filho e minha mãe. São de São Paulo? É, de Embu das Artes. Não leva. De Embu das Artes, eu sou de Cajamar, moro em Cajamar. Isso, eu conheço bem
quer jogar? Se apresente aí, quem é ela? A esposa dele. Correto. É essa que eu sou Irina Aquina. Moro em Cuda Sarte. É o Miguel. Olá, Miguel. Obrigado por participar do meu canal aí. Vamos lá, Bia. Desculpa, Bia. Aí aqui a gente tem alguns utensílios que pertenciam à família Ferreira. A família Ferreira era a família do Lampião. Correto. Correto. Aí aqui tem uma sanfona de oito baixo, que muita gente chama de pé de bode. Correto. Que tocou naquela época, Bia? Será que... Foi encontrada na casa da família Ferreira. Muitos dizem que o Lampião sabia tocar sanfona. Pode até ter sido que o Lampião chegou a tocar essa sanfona. Legal, Bia. Aí tem uma fechadura que é da casa deles, né, que pertenceu. Isso aqui, o que não pertenceu... Correto. Foi esse prego, né, que foi encontrado na casa de um coiteiro. Uhum. E essa tesoura. Correto. Essa é uma roqueira, que é um instrumento de brincadeira junina. Isso aqui, Bia? Isso, é uma roqueira. Roqueira? Aí você bota a pólvora, balança e bate na parede, que ela faz um estrago. Que legal, Bia. É. Parabéns, ô Bia. Tô inteligente, hein? O que tem mais aí, Bia? Bom, aqui tem algumas balas. Algumas munições, né, Bia? Isso. Balas, né, munições. De fuzil? É, pode ter sido que sim. Sim. E tem umas telhas que foi encontrada, né, nas ruínas da casa de Zé Saturnino, seu primeiro inimigo. Correto. Aí aqui tem a certidão de nascimento e de óbito do primeiro inimigo de Virgulino, que foi Zé Saturnino. Correto, Bia. E aqui tem nosso... Ô Bia, desculpa te cortar. Essas, tipo, é um tijolo, é um bloco, é um adobo? Ele é um tijolo, né? Feito da época, um tijolo na época que era feito à mão. Correto. O tijolo era feito à mão. Parece pedra, né, Bia? Isso. Mas era de barro que foi feito à mão na época. E essa aqui são as fotografias, aqui Bia? São as fotografias das forças falando, que a gente chama de fotografias macabras, que sempre você vai ver. É cadáver de cangaceiro, cabeça de cangaceiro, decapitada. Correto. Cangaceiros capturados. Uhum. Aqui foi onde aconteceu. Aí aqui tem um corpo já decapitado assim, na cabeça. Correto, Bia. E aqui sempre vai ter as indicações. A história, né, Bia? A indicação das fotos. A indicação das fotos. Ô Bia, e pra cá, o que tem mais pra lá? Pra cá tem o nosso cine, o Lampião, pode entrar, ficar à vontade. Dá licença, Bia. A gente tem o nosso cine Lampião, né, que é uma biblioteca e um espaço para vídeos, filmes. A gente tem um curso curta-metragem que a gente sempre passa. Uhum. Aqui neste local. Neste local. Aí tem algumas fotografias coloridas da época que um artista plástico conseguiu colorir elas. Correto, Bia. Aí aqui tem a pinaceira Maria Bonita com um cachorro, né, que se chamava Guarani Ligeiro. Né? Uhum. Aqui tem um curisco, o braço direito de Lampião. Correto. Que o povo, muitas pessoas chamava de Diabo Louro. Aqui esse aqui. Esse era o famoso Lampião, Diabo Louro. Isso, o curisco. Que ele também era um dos mais caros na época. Lampião valia 50 mil contos de réis e ele 10 mil contos de réis. Era um dos mais caros. Era um dos mais caros, os dois. Aí aqui tem o pinhaceiro Juriti, que era considerado como o pinhaceiro mais belo da época. Maria Bonita. Era o mais bonito. Isso. Mais bonito que eu. Aí aqui é Maria Bonita com um colar de quatro voltas, que Lampião roubou do Abaronês assim que ele recebeu a chefia. E aqui é o pinhaceiro Sabonete. Correto. Que cuidava da Maria Bonita. Sempre tinha um, né? Uhum. E aqui um bando. Curisco novamente. Uhum. A Dadá. Certo. E aqui Serra Talhada. Bia, e essa. Isso é uma estátua que fala? Como é que. É uma escultura. Uma escultura de bronze. Só que é uma escultura de papel. Bom dia, pessoal. Bom dia. Tudo bem com vocês? Não, você não leva mal sair nas imagens aqui, aparecer nas imagens. Se apresente, por favor, seu nome? Meu nome é Eduarda, sou aqui guia turística do Museu do Cangaço também. Espero que vocês tenham gostado aí da nossa Bia. Correto, a Bia, é excelente a Bia, viu? Muito bem. Uma excelente narradora e contadora de história. Gosto assim, tem que ser assim. E ela? Você? Eu sou visitante do Museu do Cangaço, a gente foi ver ontem o Museu do Cangaço de Triunfo e veio completar a história aqui em Serra Talhada. Correto, eu sou o Rossi lá... Moro em São Paulo, sou piauiense, moro em São Paulo, na cidade de Cajamar. Sou criador de conteúdos para o YouTube. Meu canal é Louvor
e Viagens. O nome do meu canal é Louvor e Viagens. Se vocês quiserem depois dar um joinha lá, eu ficarei muito agradecido. Tá? Eu não sou famoso, porque eu não tenho ainda 100 mil inscritos. Tenho uns 70 e poucos mil. Mais uma, quando eu chegar em casa. Ô, Glória! Bia, desculpa, Bia. Pode falar. Aqui é uma escultura de papel. Ah, é de papel, Bia? Isso, achei que era de bronze. Todo mundo pensa. De quem é essa escultura? É do próprio Lampião? É, o Lampião foi representado, né, por essa escultura. Mas ela é lá de Bezerros, é de um rapaz lá de Bezerros, que o pai dele era quem fazia, só que ele continuou fazendo. Uhum. Eu não me recordo o nome dele, mas é lá de Bezerros. Correto, Bia. Aí aqui tem a Talada Antiga, aí tem a Estação Ferroviária, a Antiga, né? O Hospital Agamemnon Magalhães, que hoje se chama Ospam. Aí tem a Intendência de Vila Bela. Tem vários. Várias histórias, né, Bia? É, cada canto daqui de Serra Talhada sempre tem uma história. Ô, Bia, e aquelas duas imagens lá? É Lampião e o Diabo Loiro? Isso, o Curisco. O Curisco. Aí a gente pode dizer um pouco da estética do cangaço. Ah. Pronto, aquele fuzil que você chamou de... lá. De Papa Amarelo? Isso, lá na frente. Ah. Ele se chama fuzil Mauser. Ah, um Mauser. Modelo 1908, que ele tem até um negocinho aqui, tá vendo? Uma alavanca, né, Bia? Isso. Aí tem um chapéu, alguns eram feitos de couro, uhum, e veado de viado, no caso, não é daquela. Certo, certo. Quebrados na frente e de trás, eram enfeitados com signos de Salomão, estrelas estilizadas em medalhas. Uhum. A testeira, né, no caso, que ficar na festa de vocês, e a barbela, com o modelo de medalhas de ouro. Então, no caso, isso aqui que ficava, né, era de ouro. E as estrelas de Salomão, que era... O negócio era caro, hein, Bia? Não era fraco, não, Bia. Já pensou? Ouro na estrela do chapéu, Bia. Isso, é a cinta de couro, com enfeite sertanejo. Aqueles mesmo se enfeitavam, era muito... Aí aqui tem os bornais. Esse aqui é o famoso Lampião. Esse aqui é o Lampião. Correto. E esse aqui é o Curisco. Ele não fala comigo. Tá, obrigado, Bia. Você é uma excelente narradora, viu, Bia? Vamos voltar lá para as armas. Eu gostei de ver. O que tem mais aqui, Bia? Tem. Ô, Bia, isso aqui, que é isso aqui? O que seria? Isso aqui foi do artista, né? Ronaldo Aureliano. Ele. Tá. Foi uma representação, ele fez a escultura, né, do Lampião, uhum, com os trilhos de, tá, de trilhos de trem. Aí fez aquela representação de um dele morto e as pessoas carregando ele. Tá. E aqui é Maria Bonita e Lampião, né? Mais uma escultura deles, né? Isso, são outras esculturas. Tá. Aí aqui tem também o parto da época, né? Uhum. Parteira, Lampião e Maria Bonita. Lampião e Maria Bonita, no caso, Maria Bonita teve 4 gestações durante o cangaço. Correto. E só uma sobreviveu, que foi a Expedita Vieira, ainda hoje viva. Ela é viva ainda, tem uma filha chamada Vera Ferreira. Ô Bia, essa camisa é original deles? É original. Do senhor Ferreira? Senhor Pereira. Ah, do senhor Pereira. Isso. Ah, Pereira. Tá. Essa daí já foi pós-cangaço, já foi quando ele saiu do cangaço. E ele morreu de velhice, seu Pereira. Legal, Bia. Aqui tem mais coisa aqui, né, Bia? Aqui do lado. Coisas... Religiosidade do cangaço. Tá. Aqui, como você tá vendo, antes, eles eram muito... devotos. Isso, muito devotos. Correto. Isso aqui representa que eles faziam promessas. Se o pé estivesse doendo e eles não podiam ir até lá, correto, eles faziam uma escultura do pé, de onde estava doendo, e mandava para lá. Eles faziam as promessas, quando curava, eles pagavam. Ô Bia, aqui é as cabeças. Isso, as cabeças, né, que foram decapitadas lá em Sergipe, em 38. Ficaram expostas por 31 anos, lá no Museu na Bahia. Uhum. Correto, Bia. E ali tá, tem um nome lá, o fim do cangaço, né? Porque isso... Na verdade, o fim do cangaço realmente foi em 1940.
Em 1938, Lampião, Maria Bonita e mais 9 cangaceiros foram massacrados pela polícia no sertão de Sergipe. Correto. Só que por isso ainda ficou vivo. Então ele ainda tentou continuar com levantar, o cangaço. Ainda levantar o... Continuou-se para vingar do cangaço, mas em 1940 ela acabou morrendo pela volante de Zé Rufino. Ô Bia, isso aqui seria o que, Bia? Isso aqui foi encontrado lá onde Lampião nasceu, lá nas... Onde ele nasceu, em Passagem das Pedras. Só que foi perto de um rio, que o povo chama do Rio São Domingos. Certo. Foi encontrado lá. Correto, Bia. E, ô Bia, isso aqui é o quê? Tipo uma garrucha? É garrucha. Isso, é umas armas aí, que tem a indicaçãozinha do lado. Será que... Tô vendo aqui. Ah, eu vi, agora eu vi, garruchas. Armas produzidas a partir do final do século 21, principalmente na Bélgica e Espanha, como alternativa mais baratas aos revólveres. No caso, elas são mais baratas do que os revólveres, tá? Correto. E isso aqui é lá no local, né Bia, onde eles foram assassinados. Lá no local de visitação também. Isso aqui eu conheço, né, Bia, que é um parafuso de uma prensa, né? Um fuso de uma prensa de farinha. De farinhada. Isso. Aí Será que é do local? Isso aí é só da época. Ah, tá, Bia. Isso aqui são os ferros de passar da época, né, Bia? Aí tem os personagens de destaque da época. Tem um homem que enterrou o pai do Lampião. Tem um primeiro marido de Maria Bonita. O cangaceiro Jararaca, que foi enterrado vivo lá em Mossoró, no Rio Grande do Norte. Tem quanto? 500 quanto réis e um quanto valia o Lampião. Correto. A cangaceira Inacinha, que o cangaceiro gato foi tentar capturar, pegar ela, né, resgatar ela, mas ela acabou morrendo. Aí tem Expedita Vieira. Expedita Ferreira. Expedita Ferreira, que é a filha de Lampião. E Maria Bonita, isso. Aqui foi o homem que matou o pai de Lampião. Aqui Maria Bonita e o cangaceiro Sabonete entregando um colar de 4 voltas. Correto. Isso lá na frente. Isso aqui é um rádio também da época, né, Bia? É um rádio, ele é da época, mas ele é bem mais novo. Entendi. Bem mais novo. Entendi, Bia. Bia, agradeço a tua participação. Excelente, obrigada. Parabéns. Que Deus te abençoe. Amém. Você não é inteligente, você é super inteligente. Obrigada. E eu que agradeço, tá, Bia? Você vale mais do que o ouro, tá? Valeu mesmo. Obrigado, obrigada, Bia. Obrigada a você. Olê, mulendeira, olê, mulenda, e a pequena vai no porto, e a maior vai no banar. Se chorar por mim, não fica só se eu não puder levar. O fuzil de Lampião tem 5 laços de fita, no lugar que ele habita, num fartar moça bonita. Olê, mulher rendeira, olê, mulher renda, a pequena vai no bolso, a maior vai no embornar. Se chorar por mim, não fica só se eu não puder levar.